Vendaval que foi sinistro. Olha onde foi parar o teto de segurança aqui, ó. Na via. Vai partir não enquanto não tirar, hein? Olha lá. 377, 900, CNR, moto 900 e uma coreana. Aí onde está caindo a situação. Vai partir não, hein? Tá difícil. Vem a tropa de choque aí para tirar o tapume da via. Será que eles vão tirar? Vamos ver. Vem a outra Paulistinha aí, será que ela vai fazer? É tropa de elite. Oi. Será que vai? Tá difícil, hein? A tropa de elite vai tirar, a tropa de elite. É, vai ser a Paulistinha de novo. Tá de Paulistinha. Olha ela aí. Ó, o cara pra tu tá vendo aí, não tá vendo, ó. Olha lá, tropa. Não. Tá difícil ainda de hoje. Ah, liberou lá. Ah, deixa eu parar o teto dele lá. Só aqui na Super Via que a gente vê isso. O teto da cabine de segurança voou pra via.